Fala aí, galera. Beleza, tranquilidade. Após ao capítulo da fita da Mia, né, que a gente jogou ao vídeo antepassado. Agora a gente vai dar o fora aqui dessa casa e vamos pro lado de fora, né, do quintal. Após ter localizado a terceira cabeça do cachorro e ter colocado a porta ficou destrancada. Vamos ver qual é lá fora, né? Vamos ver a surpresinha que a gente vai ter. Eu vou andar com a shotgun aqui porque por enquanto está de boa. Por enquanto, não dá para confiar muito. Pólvora, a gente fazer munição, aumentar mais a capacidade da munição, né? Pra ficar mais forte. Não tinha me enganado, por aqui eu tinha visto uma erva, cara. Tô tentando me lembrar. Tava bem no cantinho, por aqui, ó. Deixa, eu não lembro mais, me deu amnésia. Deixa eu usar essa parada aqui. Não dá pra usar. O que a gente tem aqui? Dá pra pegar mais nada, né? As portas aqui estão trancadas. A gente não tem acesso ainda. Por enquanto. Aqui a gente não tem espaço o suficiente. Aqui é um trailer, né? Vamos entrar aqui. Espaço insuficiente. Arma quebrada. O que eu quero com a arma quebrada? Aqui é a fita de Mia, né? Só que eu não tô muito afim. A gente já assistiu elas já, né, no vídeo passado. Então dá pra guardar dentro do baú. Deixa eu ver aqui o que que tem mais aqui dentro. O sutiã de Zoe. Essas gaiolinhas aqui, ó, conforme as moedas que a gente vai juntando, a gente pode estar comprando aí alguma coisa aí. Ó, moeda antiga. 9 moedas para mim pegar essa Magno aqui. E aí está mais uma foto misteriosa. A tarde demais para eles. É tarde demais para eles. O português é uma bosta. Vamos ver aqui. Mais um videocassete aqui. Nenhuma fita pra gente assistir por enquanto. O telefone por enquanto não tocou. Incrível. Era pra ter tocado. Só que. Vou estar checando aqui o local aqui fora pra ver se tem alguma coisa aqui. Olha lá, agora toca. Bem na hora que eu vou sair daqui, toca. Que necessitas de mim? Vas a ajudar-me a sair? Escúchame bien, Ethan. Mi familia y yo estamos contaminados. No puedo irme de aquí sin arreglarlo. Y Mia tampoco. ¿Hay algún tipo de cura? El suero es la clave.
Debería eliminar esa cosa del cuerpo. Solo si no estás en estado avanzado. Bien. ¿Dónde está? Si supiera dónde está, ya me habría ido. Pero creo que mi madre lo ha escondido en alguna parte de la casa vieja. Si conseguimos, ¿salvaría a Mia y nos iríamos? Sí. Y yo también. La casa está junto al agua. No tiene pérdida. Vale. Espero que puedas con mi madre. ¿Tu madre? Cuidado. Te están buscando. Isso é bom, agora a gente vamos ter que ir aqui do outro lado, na casa antiga, né? Só que dessa vez aí vai ficar mais difícil ainda. Eu não vou dar spoiler, né, por enquanto. Vou ver que não tem mais nada, né? Aqui a plantinha. Falei que tinha. E aqui está o portão, né? Que é o mesmo local aí que a Mia correu da Margarida, né? Nossa, que esse bonequinho feio. Nossa, as velas de macumba mesmo, hein? Nossa, não tinha nada, velho. Sacola. Sai daqui, mosquitinho. Mosquitinho da dengue. Nossa, o tamanho desse mosquito. 8 de fevereiro de 1802, se eu não estiver enganado. Abre, só que a gente não consegue passar por ali ainda, porque tem um cacho de marimbondo ali. Acho que é marimbondo. Nossa, aqui também tem. Se dá um fora daqui. De pistola, bolsa de sangue, que é uma mochila, né, pra gente aumentar a capacidade para carregar mais itens. Baú save room. Beleza. Vamos ver o que vai ter mais aqui pra gente. Beleza, a gente tá com a parte aqui da arma de fogo, né? Agora aqui a gente tem que conseguir uma outra parte que a gente vamos ter que achar. Que vai estar do outro lado ali, ó. Vamos ver como é que a gente vai chegar até ali. Vai ser fácil.
Nossa, velho, que é mosquito? Gaveta da pia tá trancada. Aqui vai ter mais um cacho de marimbondo. Jogando mesmo, hein? E aqui a gente vai combinar as duas partes aí da arma, né? E aí tá nossa arma de fogo. Só sair daqui que vai ter uns cachos de marimbondo aqui, ó. Só que esses cachos é incrível, viu? Vai ter aqui dentro uma chave de fenda, maravilha. Aqui vai ter uma pílula pra gente usar. Tô no vermelho já, deixa eu usar uma cura aqui. Nossa, velho, que é bicho? Outra recarga aqui, ó. Eu nem sabia. Vamos ver. Que vai ter. Fora que tem mais alguma coisa. Da janela tem uma pólvora. Nossa, que bicho chato, velho. Tem aqui uma bolsa de sangue, só que eu não tenho espaço para essa bolsa de sangue, que agora eu vou ter. Beleza, outra cura. E aqui está a passagem que a gente vai seguir. Mais uma moeda antiga. Vamos abrir a porta na cautela. A Mia.
Y ahí Mia. Quiero respuestas. Y quería explicártelo, pero... Yo solo recuerdo algunas cosas, el resto se ha ido. Papá, ¿no? ¿Te importa que me lleve a mamá un rato? No te quedes ahí. ¡Haz algo! ¡Joder! Marvado mesmo, hein? Ai, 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 olha quem que apareceu aí. A Raimunda. Nossa. Descobri um caminho melhor, mano. Droga, droga, droga. Nossa, que droga, velho. Nossa. Sem saída. Uma cura só. Espera lá, tudo tem um plano. Rápido, rápido. Nossa, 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 nossa. Vai lá, vai lá, vai lá. Tem que manter a calma, não pode ficar muito apressado, né? Senão você... Olha lá, consegui.
Que agora a gente vai descer aqui. Onde a Mia foi capturada antes, né? Vou dar esse caixote aqui. E aqui vai ter uma manivela. E agora a gente tem que voltar lá pra trás. Inseto nojento. Beleza. Que bicho chato. Que a Margarida vai estar aqui dentro ainda. O problema aqui é que você pode usar o lança-chama nesses cachos de abelha, mas parece que eles nunca vai acabar, velho. Ai, Margarida. Droga. Sair da rota do caminho. Vai ser difícil, mas... Que droga. Isso, meu fogo acabou. Agora ferrou. Droga, droga, droga. Acho que nem dá pra pôr a manivela e girar. Nossa, nasce mais, velho.
bem que eu achei uma curinha. Chave corvo. Maravilha. A gente vai vencer essa. Beleza, vamos dar o fora daqui. Antes que apareça mais problemas. Ô, droga. É ruim passar por aqui, mas não tem jeito. Não quero enfrentar Margarida. Vai estar filha da mãe. Cai, Margarida. Cai, Margarida. Aê, Margarida. Escada pra mim subir. Aí, maravilha. Agora aqui a gente vai abrir a porta aí com a chave do corvo, né? Aqui vai ter um caixão, okay. Acho que bebê morto, é isso mesmo. Uma gaveta. O telefone ainda não tocou. Que milagre. Vai ter um bonequinho aqui. Alguns manuais. E nada de mais interessante. Agora aqui é o seguinte. Deixa eu abrir a gaveta aqui. Mais uma moeda. Que delícia, cara. O lampião que a Margarida tava lá, a gente tem que apanhar aqui, certo? Agora a gente tem que voltar lá pra pegar o lampião. Eu vou dar uma cortezinha aqui e a gente já vai voltar lá.